14 horas e 3 minutos da segunda-feira, dia 30 de março de 2015. Seja muito bem-vindo. Começa aqui mais um Saludes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas traz as técnicas de ponta e as tecnologias para a saúde, o bem-estar e a qualidade de vida. Aliás, qualidade de vida e bem-estar só se pode ter com saúde, obviamente. Para nós aqui da produção do Saludes, saúde, qualidade de vida e bem-estar são sinônimos. Nossa pauta de hoje é o metabolismo do cálcio e, obviamente, também as suas patologias, as osteopenia, osteoporose, artrose, osteofitose, cálculos renais, calcificação das artérias, hipertensão arterial e por aí vai. Para isso, eu tenho o prazer de receber aqui nos estúdios da UTV o Dr. Naif Tadeu, que é médico, cirurgião, nutrólogo, e a gente já fez um programa sobre este mesmo tema, sobre o cálcio na Rádio Mundial, como o teleinternauta sabe. O Saludes é apresentado aqui às segundas-feiras, às 14 horas e também aos sábados, 23 horas, na Rádio Mundial. Fizemos um programa lá de meia hora para tratar desse assunto. O Dr. Naif ficou vermelho: não, preciso falar mais, preciso falar mais, preciso falar mais. Eu vou levá-lo para a TV e aí nós vamos falar mais. Dr. Naif, boa tarde. Boa tarde, muito obrigado pelo convite. Seja muito bem-vindo. Eu que agradeço, é um prazer e uma honra sempre estar com você e no seu programa. Muito obrigado. Essa questão do cálcio, do metabolismo do cálcio, naquela oportunidade, o Dr. Naif havia explicado que às vezes se trata de todas essas patologias como se fossem patologias ou casos estanques. E, na verdade, tem tudo a ver com uma coisa só. Não se trata de simplificar todas as patologias, mas sim de entender o metabolismo que pode, em suas falhas, ocasionar diversas patologias. Está correto isso, doutor? Diversas formas dela se apresentar, né, eu diria. Eu, pessoalmente, não considero isso doenças independentes. A necessidade da superespecialização médica acaba forçando a gente a entender isso como se fossem doenças até independentes. A hipertensão arterial, a osteopenia e a osteoporose, as osteofitoses, o bico de papagaio, as artroses, calcificações de articulação, calcificação de válvula cardíaca, hipertensão arterial, que é a perda da elasticidade das artérias, né? E que a hipertensão, na realidade, vem para corrigir isso e a gente vai lá e diminui a pressão quando deveria se tirar essa causa. Baixar a resistência. Porque, né, a pressão aumenta porque o sangue não está mais chegando aonde deveria. Entendeu? E aí tenta se afinar sangue em vez de tentar reduzir as causas. O sangue fino, entre aspas, também é uma coisa muito interessante. Sabe-se que se uma pessoa normal passar a beber 3 copos d'água a mais por dia do que ela bebe normalmente, a chance dela fazer fenômenos tromboembólicos diminui consideravelmente só com essa medida. Se eu bebo 4 copos d'água só por dia e passo a tomar 7, isso, a minha chance de tromboembolismo já diminui consideravelmente, entendeu? Uhum. Porque eu estou afinando, de certa forma, o sangue, num termo bem vulgar, né? Uhum. E outras formas de fazer isso, né? Evitar que você tenha poliglobulia, os fumantes têm poliglobulia, existem pacientes com hiperproteinemia que a hiperalimentação por necessidades atléticas ou qualquer coisa assim também fazem poliglobulia. A gente aconselha que eles façam doação de sangue, uma vez que são saudáveis, por que que vai fazer sangria, jogar o sangue fora se tem tanta gente precisando? Uhum. Mas com relação ao cálcio, a má distribuição dele. No osso que ele deveria estar é a ausência. E saindo do osso, ele se faz presente em todos esses tecidos, inclusive na aorta abdominal, causando depois rachaduras e o aparecimento do aneurisma da aorta, e a necessidade de cirurgias cardíacas para troca de válvula cardíaca, onde você tira uma válvula natural calcificada do paciente para colocar uma válvula em substituição, porque aquela já não tem mais a sua função, ela já não retém mais o sangue, ela começa a apresentar um refluxo e você perde a função da contratilidade do músculo cardíaco e da câmara cardíaca. Aquilo ali deixa de funcionar como deve. No dia da nossa entrevista na Rádio Mundial, eu falei com o Dr. Naif e é bastante interessante essa colocação, que diversas patologias aparentemente distintas, na verdade, relacionadas todas com o metabolismo do cálcio. E a pergunta que eu fiz para o Dr. Naif, que eu achei bastante interessante, é que
como se fosse uma inteligência, um organismo que precisaria ter uma inteligência para saber e pegar esse cálcio, fixar no osso, onde precisa, e tirar dos tecidos moles, das veias, enfim, retirado dos locais em que não deveriam estar, né, doutor Nath? O que precisa entender é o seguinte: se nós vivêssemos novamente na época da caverna, esse processo todo não aconteceria, porque nós abateríamos os animais, iríamos abrir os animais, comer as suas vísceras, né, principalmente, e a alimentação de vegetais era farta, e a exposição ao sol também. Você viveria nu, recebendo sol 10, inclusive, 12 horas, que é o melhor dos sóis, para esse caso, é o melhor horário de tomar sol. Por quê? Porque é justamente ao meio-dia que você tem mais raio UVB. Né? E aí já vai criar uma celeuma com um monte de outras coisas, que quando você olha sobre olhares ultra especialistas, começa a se condenar ao sol, e existe até uma fobia pelo sol hoje criada por nós médicos mesmo, o que não deveria existir. Mas, na verdade, você pode resolver o problema do sol facilmente, para agradar gregos e troianos. Você suplementa a vitamina D3 numa quantidade suficiente, pelo menos, para você ter uma dosagem acima de 75 e não acima de 30, como pede no exame convencional. A faixa de normalidade seria acima de 30. E, na realidade, nós precisamos ter acima de 75, pelo menos, para você estar protegido. Mas aí a gente entra num outro guai, doutor Naif, me permite cortá-lo. Quando a gente fala em 20 mil unidades internacionais, 20 mil UIs ou 40 mil UIs na farmácia, as pessoas olham para você achando que você fugiu da cadeia ou pulou o muro do hospício. A gente não sabe se isso é de propósito ou não, mas eu vou te dar um exemplo, cada um acha o que quiser. 40 mil unidades internacionais de vitamina D3 equivale a 1 miligrama de vitamina D3. 1 miligrama? 1 miligrama. Então você aceita muito bem que eu lhe prescreva 2 miligramas de vitamina, qualquer vitamina. Se vitamina C, por exemplo, tem 2, 3, 4 miligramas. Não, gramas. Aí gramas. Já são gramas. Não, você toma 1 grama, você toma 1 grama, 2 gramas, 3 gramas de vitamina C, 5 gramas, pacientes com pra câncer. Para nada, né? Só para fazer xixi. Ah, não, com câncer. Sim, porque é que imaginam que essa dosagem, quem não sabe por que se dá a vitamina, imagina que essa dosagem é que vai ser aproveitada como absorção pelo organismo. E não sabe que quando ela está circulando, ela está fazendo uma série de outras ações também, né? Que é o que interessa. No caso da vitamina D3, se você der 40 mil unidades, você está dando 1 miligrama de vitamina D3. Se ela fosse vendida em miligramas, ninguém se assustaria, né? Mas ela continua sendo vendida em unidades internacionais, talvez para causar esse susto, porque se a população tomasse vitamina D3 como deve, você evitaria uma quantidade enorme de doenças. Só como detalhe, é um hormônio esteroidal, né? Não é uma vitamina, tem seus receptores próprios no organismo, e toma conta da posição, da manifestação e da metilação de 2 mil genes dos nossos 24 mil, que só 20 mil são ativos, né? Então, ou seja, 10% do genoma humano é regido pela vitamina D3. É a maior vitamina, ou maior hormônio, diríamos, que pode modular a parte genética? A parte genética, sim. É a maior. Em circulação, o hormônio esteroidal que você tem em maior quantidade circulando no sangue é o DEA, DHEA, né, dos hormônios esteroidais. Você tem mais DEA do que vitamina D3. Mas com relação à parte do genoma humano, que é o mesmo genoma da pré-história, não mudou nada, por isso que ele não aceita essas modificações, nós não aceitamos essas modificações da modernidade. Temos que viver a modernidade. Você me conhece, sabe que eu sou defensor, sem questionamento nenhum disso. Mas nós temos que saber nos adaptar. Por exemplo, nós temos todo esse eletromagnetismo aqui, né? E no meu consultório eu tenho esse eletromagnetismo todo, porque não tem jeito de ser livre dele. Mas eu tenho um aparelho na tomada ligado que inibe o eletromagnetismo num raio de 50 metros. Então você tem que tomar essas providências. No celular você tem que ter um chip que anula o eletromagnetismo do celular. Você, não tem como você viver sem celular hoje.
Que tipo de aparelho é esse que inibe a... São aparelhos, eu não estou autorizado aqui a divulgá-los, sim, né? Claro, mas, claro. Mas são aparelhos que eles atuam em relação à energia eletromagnética. Eles evitam toda a ação dela nas pessoas ou nos outros aparelhos mesmo que elas possam vir interferir. Uhum. Você, por exemplo, usa muito, né? Você é liberado para usar o aurameter, né? O aurímetro. Então, o aurímetro é um aparelho que onde você tem eletromagnetismo, não adianta você usar, que ele vai ter um monte de interferência. Mas aí você usa, por exemplo, produtos como Neutrix. O Neutrix, por exemplo, né? Neutrix, você coloca 10 gotas subiguais numa pessoa. Em 8 segundos. E em 8 segundos você não tem mais eletromagnetismo. Você pode passar o que desapareceu. Aliás, nós cruzamos, eu, Dr. Naif, a gente se cruza sempre em alguns cursos, a gente sempre se encontra. E tivemos juntos no curso da Quantum Bio, um curso prático, de biorressonância prático, que tem o próximo módulo aqui em São Paulo, no dia 18 e 19 de abril. Deixa eu só checar aqui, é isso mesmo, 18 e 19 de abril aqui em São Paulo, o módulo 1 e o módulo 2, 27 e 28 de junho. Em Brasília, esse módulo 1 será dia 23 e 24 de maio e 4 e 5 de julho, o módulo 2. Em Porto Alegre, em Poá, 20 e 21 de junho, o módulo 1 e o módulo 2, 8 e 9 de agosto. Aliás, o Salutes é um programa que tem o patrocínio da Quantum Bio, que é a empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva. Não é ainda não, Marcelo, segura a onda. A partir da tecnologia da biorressonância amplamente utilizada na Europa e no Japão, a Quantum Bio oferece para profissionais da saúde, no meu caso eu fiz esse curso, um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico através de equipamentos, produtos e serviços, e também ciclo de captação em biorressonância. Então quem tiver interesse, próximo curso, como eu disse, dia 18 e 19 de abril aqui em São Paulo, pode pesquisar no site www.quantumbio.com.br ou ligar para mim, que aliás é onde eu estou atendendo também, é o 5594-7736. 5594-7736, aonde é que tem as inscrições para este curso de biorressonância. Agora sim, eu peço para o Marcelo, com as licenças do Dr. Naif, eu quero apresentar o mixer que foi desenvolvido pessoalmente pelo professor Kunio Inamoto, que está aí na tela, o Super Mix, o Nature Mix e o Collagen Q. O Nature Mix são frutas secas em pó, como maçã, ameixa, morango, uva, amora, açaí, mirtilo. Tem mais amaranto, quinua, inulina, mais vitaminas e sais minerais. Indicado para o café da manhã. O Super Mix Q, que é esse que está do lado esquerdo do seu monitor, contém uma série de substâncias balanceadas à base de girassol, abóbora, linhaça, dourada, feijão branco e muito mais. Ativa o funcionamento do intestino grosso e reduz a gordura. E por fim, o colágeno Q, que contém colágeno hidrolisado em pó, fontes de proteínas e aminoácidos com 90% de absorção. Dr. Naif, o senhor conhece o colágeno Q? Sim. É realmente um produto interessante? Sim, eu conheço e ele encaixa muito bem no nosso assunto de hoje, né? Eu prescrevo muito colágeno Q para isso. O que precisa entender é que o osso é uma estrutura viva e que a grande maioria do osso não é cálcio, a grande maioria do osso é colágeno. Então você necessita dessa matriz óssea aonde o mineral vai se depositar, de preferência o cálcio, que muita gente tem depósito de alumínio também no osso, né? Mas falando do colágeno Q, ele é uma reposição excelente porque a presença dessa porção quântica, dessa característica quântica, facilita não só a absorção, mas a fixação de uma maior quantidade. Isso é muito interessante. Uhum. Na prática, eu conheço pessoas que recuperaram, inclusive, joelho utilizando o colágeno Q, né? E ele é coadjuvante nisso, porque... O que interessa para nós entendermos desse nosso assunto hoje? Nós estamos falando de 7 patologias tratadas em 5 ou 6 especialidades diferentes, uhum, e como se fossem independentes, né? E que na realidade é uma coisa só, é cálcio que saiu do osso e foi para onde não devia. Vitamina D3 fixa cálcio,
aonde ele estiver. Vitamina D3, isso tem, existe, isso é uma ilusão. Ela não vai fixar osso sempre, cálcio sempre no osso, né? E para que haja uma fixação e permanência, e que esse osso seja saudável, e que continue havendo a produção através dos osteoblastos de osteócitos, que é a célula do osso, e a destruição do osteócito velho pelo osteoclasto, é preciso que você tenha proteína, que o colágeno te dá, e é preciso que você tenha hormônio. Hoje você tem osteopenia em meninas de 25 anos. Por quê? Porque elas não têm progesterona. E a menarca faz muito cedo? Não por isso, porque não. Ela toma anticoncepcional. Ah, tá. Quem produz progesterona é o corpo lúteo no segunda metade do ciclo. O que é o corpo lúteo? É aquela espinha que arrebentou e ficou aquela ferida no ovário, né? De onde saiu o óvulo, como se você espremesse uma espinha grande de face, para o telespectador entender. E aquilo é o corpo amarelo, que é o produtor de progesterona. A progesterona sobe a partir do 14º dia, a partir da ovulação, e tem o seu pico entre o 21º e o 23º dia do ciclo. Quem quer saber se uma pessoa tem, uma mulher tem progesterona, dosa no 21º dia do ciclo. Esse é o correto, e na saliva, de preferência. A progesterona é o hormônio que cuida disso, e não o estrogênio, como pensam, né? E no homem, quem cuida disso é a testosterona. Os meninos tomam soja na infância. Tem testosterona baixa já desde a juventude, entendeu? Tanto que você vê a fila aí na inseminação artificial por problema masculino também. As meninas fazem uma menopausa química porque não tem produção de progesterona na segunda metade do ciclo. Não tem reposição. Quando você receita um anticoncepcional, você teria que dar pelo menos 10 dias de progesterona na segunda metade do ciclo. Né? Para recuperação? Para recuperação disso. Entendeu? Para recuperação disso. O progestágeno que tem nos anticoncepcionais é muito pouco para isso, e não é progesterona, é progestágeno. Ele tem outros problemas, né? Então você depende da parte não metais, né? Você depende de colágeno, você depende de hormônio, você depende de osteoblasto, você depende de osteócito, você depende de osteoclasto. Essa dinâmica toda óssea, que é uma estrutura viva, acaba perdendo o seu cálcio. Porque quem fixa cálcio no osso, quem facilita a fixação do cálcio somente no osso, é a vitamina K2, que é a menaquinona 7. Das menaquinonas é a 7, a MK7. Ela é uma vitamina que praticamente foi conhecida como sendo vitamina K2 há menos de 10 anos. Isso está fazendo 8, 9 anos. Né? Foi um dentista, Dr. Weston Price, que viajando com a esposa enfermeira para aldeias, que tinha uma vida primitiva, dentista, estudando dentes, percebeu que as bocas dos nativos há 40 anos atrás eram bocas perfeitas e que cabiam todos os dentes. E todas as pessoas nasciam de parto normal, as bacias eram todas grandes e com grande abertura, ninguém tinha hipertensão arterial, ninguém tinha câncer, ninguém tinha infarto, ninguém tinha osteoporose, ninguém tinha osteopenia. Ele foi lá durante 30 anos, fez várias expedições. Na última expedição dele, ele percebeu que já os netos dos primeiros nativos que ele viu, já estavam com netos pequenos, os dentes já não cabiam na boca e alguns já haviam algumas mães já haviam morrido de parto. Ou seja, não havia mais canal de parto. Isso é outra coisa importante. Nós achamos que o Brasil faz cesárea desnecessariamente e faz e fez durante muito tempo. Só que hoje o mundo inteiro vai aumentar a incidência de parto cesariana, porque cada vez mais, por deficiência de vitamina K2, desde a infância, desde a vida intrauterina, a bacia das mulheres não tem mais conformação que permita um parto normal. Hoje o médico ele não faz por opção, ele está sendo forçado a fazer cada vez mais parto cesariana também por esse problema. Por causa do estreitamento? Por causa do estreitamento, porque a falta da vitamina K2 faz com que os ossos se formem mal, como a vitamina D3 também. A vitamina K2, pelo pouco que eu sei, ela é só encontrada no fígado de boi, no fígado das aves. Quem tem mais vitamina K2 é o natto. O natto. O natto é a maior concentração do planeta de vitamina K2. Que é o problema é que natto, eu vou dar a minha opinião aqui, quem não gostar me perdoe, mas é a minha. Para comer natto você tem que ser ensinado desde o berço, porque aquilo ali tem um cheiro que eu acho desagradável, um sabor desagradável e um aspecto pior ainda. Né? Eu não vou fazer comparações para evitar, mas quem conhece sabe do que eu estou falando.
A segunda coisa que mais tem é fígado. As vísceras, né? E o fígado principalmente. Por isso que não tinha deficiência de vitamina K2, porque se comia as vísceras dos animais, né? Se comia as vísceras cruas dos animais. Eu estou falando aqui, eu estou recebendo perguntas pela minha página do Facebook, João Carlos Baldan, página pessoal, e pelo site também, tá? O chat está funcionando no canto direito, você pode entrar www.altv.com.br, entra aqui no lado direito, pode encaminhar perguntas ao Dr. Naif em relação ao que a gente está tratando de hoje, que é o metabolismo do cálcio. Há como repor a vitamina K2 sem essa alimentação, os vegetarianos, os veganos, como fariam, doutor? Sim, você tem como repor tanto a parte proteica, né, através de colágeno, colágeno Q, por exemplo, você pode repor, para os veganos, eu sei, eu não tenho detalhes aqui, mas eu sei que a Quantum Bio tem um colágeno... O colágeno que é o líquido, o colágeno Q75, o líquido, ele não tem origem animal. Ele não tem origem animal, não. Se eu não me engano, é de cogumelo, não exatamente, lembro. É isso? Cogumelo do sol. Tá. Com 75 fatores quânticos, mas ele é indicado para os veganos e vegetarianos. Então, para os veganos é interessante. Esse colágeno. Sim, a outra coisa interessante para os veganos é o Mixed Right, que são os 8 aminoácidos essenciais sintetizados em laboratório, que nós não produzimos. Isso é preciso entender. Nós temos aminoácidos essenciais, nós temos ácidos graxos essenciais, não existe carboidrato essencial. Então, esse pessoal de plantão que fica falando que tem que ingerir carboidrato, precisa conhecer uma coisa que chama gliconeogênese, que você forma carboidrato no seu corpo quanto você quiser, a hora que você necessitar. Aliás, essa é uma das pautas do nosso programa. Eu vou receber um médico especializado com essa história do carboidrato. Sim. Agora, proteína, você obrigatoriamente tem que ingerir. Seja na forma de colágeno, seja o aminoácido já pronto, essencial, que o corpo não produz. E gordura você tem que ingerir. O organismo não vai produzir ácido graxo essencial nunca, nem aminoácido essencial. Eu vou pedir para o Marcelo colocar novamente as fotos, porque esse mixer da saúde criado pelo professor Inamoto fala exatamente disso: ingredientes essenciais de forma equilibrada e proteínas básicas para o organismo. Promove a mudança de hábitos no café da manhã, parará. Benefícios: melhora a função digestiva e intestinal, coopera no aumento do tônus muscular e elasticidade da pele, evita obesidade e consequências e suas consequências, coopera na função de desintoxicação, reforça o sistema imunológico e melhora a pele e o cabelo. Modo de preparar: colocar num recipiente de liquidificador uma colher de sopa de cada um dos produtos, colágeno Q, Nature Mix e o Super Mix Q, junto com uma ou duas frutas, pode ser banana, maçã, mamão, manga ou etc., cortadas em pedaços. Adicionar um pouco de água gelada, bater ou triturar. Adicionar gelo a gosto, bater ou triturar novamente. A Quantum Bio está fazendo uma promoção. Pode voltar para cá, Marcelo. Tem esse processador aqui, que na verdade é uma bateria manual da Hyundai, uma velocidade, lâmina de aço, para preparo desses mixes. E o Saúde, junto com a Quantum Bio e a Anil, está fazendo uma promoção. Se você ligar lá, os 10 primeiras pessoas que ligarem lá atrás desse kit de produtos, vai ganhar um processador desse aqui. É um processador manual, bateria manual com uma velocidade, lâmina de aço, acompanha copo para preparo de receitas e etc. Então, os 10 primeiros que ligarem, aproveite. O telefone é 5594, deixa eu checar o número aqui, 5594-7736, 5594-7736, você fala que assistiu a promoção desse mix de produtos do café da manhã e você ganha esse produto, os 10 primeiros que ligarem, 5594-7736. Tem várias coisas de vantagem desses produtos: melhor controle de peso, eleva a taxa metabólica do corpo logo no começo da manhã, queima caloria, torna-se mais rápido que uma refeição matinal e dá mais disposição. É interessante esse produto, não é, doutor? Muito interessante.
Muito interessante. E acho interessante esse outro de veganos também, porque a quantidade de pessoas que faz essa opção, e nós temos que respeitar e nós temos que assisti-las, claro, né? Claro. Isso é muito importante, é muito tranquilo. Eu vejo, às vezes, uma medicina um pouco tradicional, onde dessas decisões pessoais dos pacientes não são respeitadas. Você precisa respeitar isso, né? Não é que você vá fazer ou vá levantar uma bandeira e defender, mas o seu paciente vai procurar ajuda em você. Ele é um vegano, você tem que resolver o problema dele. Não ofereceu... Claro, e não dizer, não, você tem que voltar a comer carne. Aí é muito fácil, né? Ele não precisava procurar você. Né? Ele já resolvia isso na casa dele mesmo. O que é interessante que nós não falamos é que está se falando muito dessa perda do cálcio dos ossos, né? E a tendência é se repor cálcio. Esse cálcio não se perdeu, ele não evaporou. Esse cálcio está em outros lugares. O único cálcio que você vai perder é o cálcio do cálculo urinário. Esse, quando você começar uma suplementação e uma alimentação adequada, esse cálculo vai começar a se desmanchar e você vai ter cólica renal e você vai ter eliminação de cálculos. Pode acontecer de algum cálculo ficar encravado no ureter, alguma coisa? Pode, tudo é possível. Para isso que você tem o método intervencionista. Né? E hoje a urologia é uma especialidade avançadíssima, com a endourologia acompanhada de endoultrassom e de endoscopia e de videoendoscopia, coisas espetaculares, com imagens altamente magnificadas e que facilitam muito os procedimentos e aumentam muito a segurança desses procedimentos, o que faz com que os pacientes tenham uma excelente recuperação. Mas de início, você pode tentar fazer a eliminação e desmanchar isso com magnésio, com vitamina A, com vitamina D3, com progesterona nas mulheres, testosterona nos homens, se os níveis salivares estiverem baixos, né, você tem que suplementar. E não esquecer da vitamina K2, que é a vitamina K2 que vai realmente fazer com que isso venha para o osso. Uhum. Patologias que são tratadas com altíssimas doses de vitamina D3, como doenças autoimunes e outras coisas que hoje já se sabe que se trata com isso e com grande sucesso, né? Doenças neurodegenerativas também, existem especialistas fantásticos nisso, aqui em São Paulo mesmo. Sabe-se que há um risco de calcificação de algumas partes moles por esse uso exagerado. Não é exagerado, é necessário, mas de doses altíssimas de vitamina D3, porque se a dose não for altíssima, você não segura um lúpus, né? Você não consegue reduzir um vitiligo, você não elimina as crises de uma psoríase, por exemplo, entendeu? E outras tantas coisas, e também nas doenças neurodegenerativas, né? Alzheimer, Parkinson, tudo isso. Então, qual o cuidado? Atirar a dieta láctea, a lactose fora, né? Glúten fora, e usar a K2. A K2 é que é a grande coisa para que esse cálcio que ela vai fixar seja fixado somente no osso. São mais assuntos que a gente vai tratar, precisa segurar o doutor Nair, senão ele começa a dar uma aula, não para mais, não para, para, breca, breca, porque são 14 horas e 31 minutos, vamos fazer um intervalo, um breve intervalo, não saia daqui, continue com a gente, mande sua dúvida, sua questão, sua pergunta, sua crítica, sua sugestão, tanto pela minha página do Facebook, João Carlos Baldan, ou pelo site do lado direito do canto inferior direito, você pode mandar sua dúvida, sugestão e pergunta. Voltamos já já, não sai daí. Ouça também o programa Saludes na Rádio Mundial, sábados, 23 horas, FM 95,7, AM 660 kHz. Outras cidades distantes, estados também distantes, podem acompanhar pela internet www.radiomundial.com.br/ao vivo. Escute, acompanhe, espero você. Talvez você ainda não tenha ido à Câmara de Vereadores de São Paulo, porque ela fica longe da sua casa, né? Mas não tem problema, pois a partir de agora ela vai ficar bem pertinho de você. Vem aí Câmara no seu bairro, que vai ouvir todas as necessidades da sua região.
serão realizadas 32 sessões plenárias na cidade inteira. Tudo para que a gente possa ouvir as suas ideias e sugestões. Por isso, participe! É a Câmara de Vereadores de São Paulo indo ao seu encontro por uma cidade melhor. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as discussões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na UTV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. Quando uma criança desenvolve seu potencial, as portas do mundo se abrem para ela. As possibilidades são infinitas e ela começa a construir o mundo em que quer viver. Ela aprende que pode transformar vidas, começando pela própria. E acreditar que o impossível é possível. Cada criança na escola é um potencial a ser descoberto. Potencial de realizar sonhos, não importa o tamanho. É hora de despertar o potencial das novas gerações. As crianças são o futuro. A educação é o presente. Cláudio Longo. Eu, Paulo D'Ângelo. E eu sou o Tarso Gouveia. Nós apresentamos todas as terças-feiras, às 9 da noite, aqui na altv.com.br, o Família Palestra TV, um programa esportivo onde você sabe de tudo sobre o Palmeiras, aqui na TV da internet. Horas e 36 minutos, um saludos dessa segunda-feira. Tenho o prazer de receber o Dr. Naif Tadeu. Estamos falando aqui do metabolismo do cálcio. E já tem várias perguntas aqui interessantes. Uma delas é do Axel Stone. Boa tarde. Gostaria que o Dr. Tadeu falasse um pouco sobre a biodisponibilidade do cálcio no leite. Bom, eu não entendo nada de nutrição, mas biodisponibilidade do cálcio no leite, pelo que eu saiba, não existe, mas é o Dr. Naif que vai explicar. Em comparação com a biodisponibilidade em vegetais e hortaliças verdes em geral. Forte abraço a você, Baldanha, Dr. Tadeu, muito obrigado, Axel Stone. Biodisponibilidade do cálcio no leite, Dr. Naif. Eu acho que poderia convidar o Axel até para vir aqui, porque pela pergunta nós temos absoluta certeza que ele já sabe a resposta. Uhum. A grande biodisponibilidade do cálcio está nos vegetais verdes, principalmente nos verdes escuros, né? É, basta entender o seguinte... Não há biodisponibilidade no leite. Não, né? É só isso. Isso seria o de menos. Eu acho que existem tantos motivos para você não tomar leite, entendeu? Que esse seria o menor de todos.
essa falta de biodisponibilidade, ela gera uma série de coisas, mas principalmente no leite você tem problemas com uma proteína que foi degradada pela temperatura. Você tem o problema da lactose, que nós não temos lactase, que diminui aos 2 anos e desaparece aos 9. O bezerro não mama depois que cresce, porque ele nem alcança mais a teta da vaca para mamar, né? Ele já está maior do que a vaca. E nunca você viu vaca tomando leite. E nunca você viu vaca com osteoporose. Ela tira cálcio, ela tira cálcio da onde? Entendeu? Ela tira cálcio vegetal verde. Então, o Axel, obrigado pela pergunta, obrigado pela oportunidade da gente esclarecer isso, porque, na verdade, o Axel já sabe disso pelo tipo de pergunta que fez. Eu retiro leite e derivados de todos os meus pacientes. Raríssimos produtos sem lactose, de indústrias confiáveis e que nos apresentam o certificado de que não foi detectado em laboratórios independentes, que não foi detectado, a gente deixa usar em pequenas quantidades. Mas grandes quantidades, quem se alimenta como base de alimento lácteo, precisa ter cuidado, porque você tem outros problemas, né? Uhum. Principalmente ligado à degradação de proteína. Quando você ingere uma proteína, só para entender, que não é conhecida do seu organismo, ele faz um anticorpo. A primeira cadeia de aminoácidos que ele encontrar no organismo parecida com aquela proteína, ele vai atacar também esse anticorpo. E isso chama-se doença autoimune. A doença autoimune começa no intestino por ingestão de proteínas indevidas. Quais são as mais frequentes e comuns? Glúten, que o pessoal fala, mas glúten é uma proteína. É uma proteína para causar doença autoimune. Muito obrigado. E outra a caseína do leite, que foi degradada pela temperatura da pasteurização. O próprio Pasteur, né, no leito de morte, confessou que a pasteurização era uma furada, que não se devia pasteurizar. Que era um engano, sim, na verdade. O Wagner Pessoa tem uma outra pergunta, Dr. Naif. A proporção da vitamina K2 em relação à vitamina D. Ele também fala assim, se não se engana, seria 30 microgramas de K2 para 10 mil unidades internacionais de vitamina D, é isso? Tá. Certo? Pode ser que alguém faça essa relação. Eu não concordo com essa relação. O que que eu faço? Primeiro, a experiência me mostrou, eu uso vitamina D3 em altas doses há muitos anos. A experiência me mostrou que a absorção da vitamina D3 de cada paciente é muito diferente. Eu procuro manter meu paciente entre 80 e 90 de vitamina D3. A minha eu mantenho em 130, né? Mas eu procuro manter no mínimo entre 80 e 90. Tenho pacientes que com 5 mil, que não tomam sol, não é por causa de sol, que com 5 mil unidades você leva 70, 80. E tem pacientes que precisam tomar 40 mil unidades para chegar a 70 e 80 com peso corporal semelhante. Então, não pode haver proporção. Já a vitamina K2, você pode dar doses maiores, mas uma dose suficiente para você não ter problema são 120 microgramas dia. Pacientes que estão com muita calcificação em partes moles e que já estão próximos, por exemplo, de ter que trocar, fazer uma cirurgia de válvula cardíaca, que você tenta reverter um processo e reverte alguns processos, eu entro com dose de 150 microgramas. Pode dar mais, é que ela é cara, ela vai encarecer a sua fórmula e você tem que dar vitamina K2, vitamina D3, vitamina A, em torno de... Então, o que eu faço? Em torno de 20 mil unidades no mínimo de vitamina D3. Depois eu ajusto, depende, se subiu muito eu ajusto, mas dificilmente vai subir muito, vai precisar talvez mais. 120 microgramas de vitamina K2. Magnésio, esse magnésio PA que vende em cápsula, 3 cápsulas à noite, ajusta o número de cápsulas pelo funcionamento intestinal. Você bebe uma quantidade de água normal durante o dia para você fazer um xixi claro, né? E à noite você toma 3 cápsulas de magnésio PA. Se o seu intestino soltar um pouquinho, você baixa para 2. Se ele for preso um pouquinho, você aumenta para 4. O intestino vai te dar a resposta da sua dose de magnésio. Isso o você... PA, o que é cloreto? É o cloreto, porque o cloreto de magnésio, ele puxa muita água. Então tinha-se uma dificuldade muito grande em ter isso em cápsula para tomar. Então se usava o cloreto de magnésio no envelope, que você desmanchava 33 gramas num litro d'água e tomava um cálicezinho por dia. Aí chega no fim de semana, você quer descer para o Guarujá. Você vai levar o cálice, você vai abrir um outro no Guarujá que vai perder. Como é que você vai fazer? Então isso era um transtorno, né? Então fico na geladeira da praia ou na geladeira do campo, tá aqui. E quem viaja a trabalho, como eu, por exemplo, que viajo para congresso, viajo para um monte de coisa, vou carregar um balde ou abrir um balde para 3 dias lá, um litro, na geladeira de todo hotel que você chega. Então... eles conseguiram fazer em comprimidos,
e sem juntar água. Porque antes, quando você colocava na cápsula, em 15 dias encharcava de água, porque o magnésio, ele atrai muita água. Por isso que ele provoca diarreia. Porque ele aumenta a quantidade de água intraluminar. E ele também fixa também o cálcio nos ossos. Sim, ele ajuda também a, vamos dizer assim, desmanchar aquelas placas de cálcio que estão nos lugares indevidos, além de ajudar nesse transporte. O magnésio, ele é um elemento intracelular. Então, essa dosagem de magnésio que se faz no sangue, no plasma, isso é uma referência que eu não acredito nisso, entendeu? Eu não me baseio por isso, eu vou pela clínica do paciente. E acho que o funcionamento intestinal é a grande chave para dizer quanto você toma de magnésio. Então, você, só para complementar, você precisa de vitamina K2, vitamina A, 10 mil unidades, K2, 120 microgramas, D3, 20 mil para começar e depois acerta. Esse pode acertar pelo exame de sangue, o magnésio, e no homem, testosterona, e na mulher, progesterona, caso sejam deficientes na dosagem da saliva. Uhum. O Wagner Pessoa já respondeu aquilo, entendeu a questão, disse que tem muito assunto aí para ser discutido, com certeza, muito bom, muito bem e bem esclarecedor. O Wagner Pessoa agradece. Obrigado, Wagner. Eu peço novamente ao Marcelo Melo e o Thiago Matsumoto, que estão pilotando o nosso Twitter, para colocar novamente as imagens. O pessoal está pedindo aqui para explicar novamente esse trio apresentado do mixer da Nil, criado pessoalmente pelo professor Inamoto, para fornecer os nutrientes essenciais para a saúde com praticidade. É o trio que é o Nutrimix Q, frutas secas em pó, tem maçã, ameixa, morango, uva, amora, açaí e mirtilo, mais amaranto, quinoa, inulina, vitaminas e sais minerais. O Supermix Q contém elementos balanceados à base de girassol, abóbora, linhaça dourada, feijão branco e muito mais. Ativa o intestino grosso e reduz a gordura. E o colágeno Q, que contém colágeno hidrolisado em pó, fontes de proteínas e aminoácidos, 90% de absorção. Os 10 primeiros que ligarem, pode voltar para cá, os 10 primeiros que ligarem para o 5594-7736, 5594-7736, os 10 primeiros vão ganhar essa batedeira manual aqui, de uma velocidade, aço inoxidável da Hyundai. A batedeira vem com um copo que ajuda no preparo do café da manhã. Aliás, nesse mesmo telefone, quem quiser falar comigo, 5594-7736, eu atendo às terças e quintas-feiras ali com a acupuntura, com a biorressonância que eu aprendi com o Dr. Naif aqui, entre outras coisas, e também com o Dr. Kunio Inamoto, com outros métodos, mas com o método de análise da biorressonância por intermédio de uma máquina que a gente liga no computador. Bastante interessante, e os médicos têm uma certa resistência de querer comparar o plasma com os resultados da biorressonância que a gente utiliza no consultório. Né? Os pacientes também têm essa coisa, né? Porque como é um exame que não é divulgado, essa leitura por biorressonância, existe um equívoco muito grande. Querem, para tentar validar, entre aspas, sem serem autoridades em validação, mas as pessoas querem validar a biorressonância que fizeram. E nessa tentativa de validar, usa o pior método que existe, que é comparar com o exame de sangue. O exame de sangue nos dá as dosagens no plasma sanguíneo, depois do sangue centrifugado. Ou seja, inclusive coisas que os glóbulos sanguíneos levaram para o sedimento, como por exemplo hormônios. As hemácias são carreadoras de hormônios, a parede da hemácia leva hormônio para o sedimento, por isso que dosagem de hormônio no plasma sanguíneo engana. Você tem um paciente com 400 de testosterona que nunca usou nada, ele quer ter um pouco mais, você dá testosterona para ele, vai dosar, vem para 300. Aí acham que a testosterona, ou que era só pomada, que não tinha efeito, ou que a injeção só tinha óleo, não tinha testosterona. Nada disso. É que o sangue não se presta para esse tipo de coisa. É a mesma coisa que tentar controlar hipotiroidismo pelo TSH depois que você suplementa. Depois que você suplementa, TSH não serve, não é mais parâmetro para nada. Mas isso continua, e isso infelizmente vai continuar. Mas essa tentativa de ver, por exemplo, você faz um exame, o paciente come muito arroz contaminado com arsênico. Então, que é comum, bastante comum, que é comum hoje. Então, né? Eu encontro muito arsênico, né? Esse arsênico, essa dosagem é intracelular. Não adianta você procurar arsênico no sangue circulante, que não vai ter.
entendeu? Então dá micro traços de arsênio. O que acontece? Você está comendo muito arroz contaminado. Uhum. Você tem, por exemplo, uma dosagem que te mostra que você tem uma osteopenia, né? Aquilo é uma tendência para osteopenia. Aquela análise que foi feita é do comportamento, do funcionamento de osteoclasto, osteoblasto. Às vezes o osteoclasto já está funcionando menos, então não aparece que a renovação do osso não está correta. Uhum. Que é o caso que os alendronatos fazem, né? E esses remédios que dão, que acaba destruindo o osso, mas que pensam que faz bem, eles inibem a ação do osteoclasto. Então você tem uma célula velha no osso. Aliás, o nosso programa está bastante famoso, doutor Neff, porque nós estamos criando bastante problema com alguns médicos mais antigos e tradicionais. Entre eles, né, fizemos recentemente um programa, tinha feito um com o senhor sobre a história do sal, e eu fiz um com a Luciana Leal Machado, nutricionista, sobre o ovo, e o pessoal escreve para mim, pô, estou quebrando um pau aqui o meu médico não aguenta mais eu falar coisas, e a história do leite para tomar cálcio, leite para bezerro. Nós temos uma série de programas aqui que contesta e vai ao contrário, né? Defronta com o que, você precisa tomar leite para cuidar de osteoporose, precisa tomar cálcio para cuidar de osteoporose. Quer dizer, a gente está falando exatamente que são outras funções que precisam estar trabalhando, né, doutor? Eu acho que não chega a ver confronto. O que existe é um pouco de maldade humana e uma tentativa de confrontar às vezes, entendeu? Porque é assim, você recebe uma informação ginecológica do seu ginecologista, né? Você não vai questionar o seu neurologista sobre o fato do seu ginecologista ter interrompido sua menstruação, por exemplo. Ter provocado uma menorréia em você, para você não menstruar mais, você tinha uma anemia, você tinha uma TPM muito grande, ele interrompeu, resolveu o seu problema. Você não vai questionar. Porque quando você vai na nutricionista ou você vai no nutrólogo, você fica questionando com todos os especialistas essas coisas. Então eu acho que não tem necessidade, esse confronto não existe, as especialidades elas se integram, entendeu? E nós precisamos dos especialistas, principalmente na área investigativa. O especialista ele tem uma importância muito grande. Por isso, porque principalmente para a investigação da doença, para o diagnóstico precoce da doença, ele é muito importante. E às vezes os tratamentos ortodoxos é que não são necessariamente tão violentos como muitas vezes se apresentam, entendeu? A antibiótico terapia, você detectou uma infecção, quem melhor do que um infectologista para detectar uma infecção? Mas às vezes a arma não precisa passar necessariamente por um antibiótico terapia de amplo espectro. Muitas vezes você teria algumas outras alternativas, né, com muito menos efeito colateral e que iriam agir muito bem naquilo. Claro, isso, as duas especialidades trabalhando combinadamente, o infectologista acompanhando o que você está tentando fazer sem antibiótico e entrando com antibiótico na hora que aquilo ali não consiga resolver. Na grande maioria das vezes consegue. O uso de antibiótico, principalmente profilático, hoje é muito evitado com uma série de coisas, né? Com prata, é evitado com ozônio, com uma série de processos, né? Que tem, que não é o nosso assunto hoje aqui, né? Mas só para exemplificar que não tem necessidade desse confronto. Ao contrário, existe necessidade de uma interação. Isso aqui precisa ser mais conhecido. Eu acho que nutrição e nutrologia são coisas básicas. Isso seria igual clínica médica. Todo especialista tinha que conhecer isso. Não havia necessidade de ter um nutrólogo especificamente para isso. Isso devia fazer parte. Eu fui fazer nutrologia porque, como cirurgião, eu não tinha essa base. Então, eu sentia no meu dia a dia de cirurgião que eu estava operando pessoas doentes, intoxicadas e desnutridas. Eu fui aprender a alimentar esse povo. Por isso que eu fui fazer nutrologia. A minha especialidade de paixão é cirurgia. Nutrologia, eu me apaixonei após a necessidade, né? Eu primeiro necessitei dela e tive que correr atrás. E qual é o seu argumento em relação aos pacientes que pegam no nosso equipamento para fazer o exame de bioressonância e faz até um desdém? Fala, pô, mas eu fiz agora recentemente o exame, não deu isso. Sobretudo, às vezes, resistência. O que eu tenho percebido, às vezes, resistência vascular. Será que eu estou com endurecimento de veias e tal? Não, às vezes pode ser só um momento de estresse. Sim. Né? Como é que você lida com isso, com essa desconfiança? É só explicar para o paciente que aquilo ali você está fazendo um exame de biorressonância, que é uma coisa eletrônica, uma varredura eletrônica, do padrão celular do paciente e não do padrão intravascular. Porque nem o intravascular é dosado no exame de sangue, é só o plasma. Vamos entender isso.
Quando você faz a dosagem bioquímica do sangue, você separa os glóbulos. A sedimentação. Sedifugação. E glóbulos, sabe-se já, né? O Lúcio Lemos tem trabalho nos Estados Unidos sobre isso, sabe-se que esses glóbulos levam hormônios para o sedimento. Por isso, a dosagem de hormônio no plasma é suspeita. Eu não faço controle de hormônio no plasma. Uhum. Né? Controle de hormônio de tireoide eu faço na temperatura, entendeu? Controle de hormônios esteroidais eu faço na saliva. Né? Então, você tem outros métodos que são fidedignos para você fazer, mas que são um pouco difundidos ainda. Isso dependeria da troca de equipamento, isso é complicado. Porque aí tem a parte econômica envolvida nisso que a gente também tem que considerar. Você não pode, de repente, fazer uma revolução na saúde. E fizeram uma revolução na saúde. É que ela ficou encoberta, mas em dezembro de 2003 foi publicado o genoma humano, só que não se falou mais nele. E você tem conhecimentos pós-genômicos, né? Pós-publicação do genoma, que são realmente altamente esclarecedores para uma série de patologias, inclusive. E por que, que isso não vem a lume, doutor Nais? Eu tenho a impressão que é um processo de instalação. É, nós vivemos uma medicina baseada em evidências sobre o método Descartes, né? Sobre o método cartesiano, que é um método afeito às ciências exatas, né? E ele, quando aplicado na ciência biológica, ele gera uma série de dificuldades, né? Você, para fazer uma análise, você precisa ter uma única variante para um trabalho, você precisa de um grupo controle, né? Tem certas coisas que nunca você vai ter grupo controle, porque você não vai ter voluntário e nenhum comitê de ética vai deixar que você faça um grupo controle pegando pessoas doentes que precisam de uma coisa que sabidamente faz bem, deixá-las sem usar, usando um placebo para mostrar que aquilo ali é melhor. Então, tem coisas que a gente tem que entender que não vão se aplicar. A ciência, quando aplicada na área da saúde, precisa ser feita com muita ética, e por isso que os comitês de ética tomam conta disso muito bem. Mas existem distorções nessas interpretações estatísticas. E como nós médicos não entendemos de estatística, muitas vezes isso é um pouco, pode ser até manipulado, né? É o caso da estatina. As estatísticas da estatina, já existem comprovações que são estatísticas. Quando é 0,5%, aparece 50%. Né? O senhor está me falando de estatísticas. Estive almoçando com meu filhote, está se formando em medicina, e assisti um programa na History Channel, bastante interessante, sobre ciência e metafísica, ciência e religião. E estava falando o seguinte, estava falando, olha, a medicina vai mudar muito daqui para frente, esteja antenado. Porque eu, quando atendo um paciente com acupuntura ou com a biorressonância, com quântico, eu, para incomodar ele mesmo, né? Quase se formando, achando que está lá, né? Concorrente de Deus, né? Ah, seguinte, eu, quando estou atendendo um paciente, eu estou desenhando um quadro. Cada paciente é um quadro diferente. Vocês precisam ser mais artistas. Você pode imaginar a cara dele, doutor? Né? Sim. Então, quer dizer, eu acho sim que talvez a medicina do futuro tem essa questão de estatística, de matemática, de raciocínio lógico, mas tem a arte, né, de cada indivíduo. É como o senhor disse há pouco, quer dizer, como é que eu vou modular a D3? Eu dou 20 mil e vou avaliando aqui como é que vai... E cada, pode ter dois pacientes muito próximos, biofísico, mas ter reações diferentes. Me imaginei até esse copiloto que jogou a aeronave nos Alpes. Eu falei até para ele, pro meu filhote, eu falei, olha, se você pegar o perfil apenas neuroquímico, você não vai pegar um outro copiloto, dar aquele perfil neuroquímico, o cara vai jogar um avião na parede. Quer dizer, precisa um pouco da arte, não precisa? Precisa, e nós precisamos acreditar na física também. Por isso que biorressonância é física, né? Essa energia toda precisa ser mais desenvolvida. Você que trabalha com acupuntura, você trabalha com física, você trabalha com energia, né? E nós aceitamos ligar o rádio do carro, escutar o repórter narrar o jogo de futebol, e você escuta a voz dele e acha isso normal. Por que que não acha normal na hora que você pega o Aura Meter, vai no timo do seu cliente lá e verifica se ele tá em biorressonância ou não com algum produto, alguma substância, algum parasita, algum medicamento, inclusive, né? Até para calcular a dosagem. Então, por que que nós não acreditamos nisso? A física é uma ciência. É uma ciência. Doutor Neff, acabou o programa. São 14 horas e 57 minutos. O Matsumoto já veio aqui, já fez assim, tipo, ó, 2 segundos, né? Então, para não criar problema com o Matsumoto, primeiro porque ele é mais forte que eu, é descendente de japonês, então a gente não... Vamos na paz aqui.
Eu quero agradecer muito, doutor Naif, pela sua presença. Tenho certeza que o programa foi esclarecedor não só para mim, mas para muitos teleinternautas. As pessoas estão escrevendo, curtindo o nosso programa. As pessoas que tiverem interesse, acha facilmente o Dr. Naif na internet, N-A-I-F Tadeu, T-H-A-D-E-U, Naif, Dr. Naif Tadeu. É um amigo do Saludos, não só televisivo, também como da Rádio Mundial. E as portas do nosso programa estão sempre abertas, eu espero recebê-lo em breve, para a gente dar continuidade não só nessa pauta, mas em outras pautas interessantes que com certeza marcaremos com... É uma delícia fazer programa porque eu fico conversando com você, né? E esse assunto a gente tem dificuldade para conversar, então, porque não existe ressonância quando se fala sobre isso. Normalmente existe não entendimento, né? Existe mais... Dissonância, um... existe. Existe dissonância. Então, é um prazer sempre muito grande, uma honra estar aqui. Muito obrigado. Aqui encerramos aqui o Saludos, um programa com ressonância com a vida, né? Esse é um slogan criado pelo pessoal da Quantum Bio, que patrocina esse programa. Lembrando que no dia 18 e 19 de abril tem o primeiro módulo do curso de biorressonância aplicada que eu fiz, que nós nos referimos aqui ao Dr. Naif, que a gente trabalha com o biotensor e a gente identifica uma série de coisas muito interessantes que nos ajudam muito no nosso trabalho clínico. Então, mais uma vez, muito obrigado, Dr. Naif. Seja muito bem-vindo sempre que quiser. As portas do programa Saludos estão abertas ao senhor. Eu espero você na próxima segunda, agradecendo pela sua participação, pelos seus envios de perguntas, críticas, sugestões ao nosso programa. Uma boa semana e até segunda, 14 horas, ao vivo aqui na Altv.